mais um videozão pra vocês aqui, mano, no canal do Léo da Hornet. É o seguinte, rapaziada. Hoje, como vocês estão vendo, tá um dia meio chuvoso, meio neblina. Não tem nem muita gente aqui em casa. Só que, mano, eu vou fazer uma coisa hoje que vai juntar a galera nessa casa de novo. Uhul. O que que eu vou fazer? Eu vou comprar uma rede pra me colocar aqui em casa pra gente jogar beach tênis, tá ligado? Mano, vai ser uma coisa muito massa. Eu lembro que quando eu comprei o fute-mesa aqui na casa, todo mundo, mano, parava aqui um pouquinho, começava a jogar e ficava a galera aqui. Agora eu vou fazer outra coisa, mano. Vou comprar essa rede. Vamos ver se eu vou encontrar. E, mano, vou comprar as raquetes, as bolinhas. Vai ser como se fosse um vôlei. A gente até pode jogar vôlei também. Vou comprar umas bolas. Mas, mano, um beach tênis. Imagina assim, ó. Subir assim, ó. Uau! Mano, o bagulho vai ser incrível. Gui. Oi. Gostou, bebê? Gostei. Que o Léo, quando você trouxe o fute-mesa, foi uma inovação pra casa. Todo ficava 2, 3, 4, 5 horas aqui brincando. Uhum. Então eu acho que vai ser legal, que é uma rede. Você consegue fazer beach tênis, vôlei, consegue fazer embaixadinha alta. Porque eu tenho aquelas mini bolinhas, dá pra fazer tudo. Mano, e vai reunir, tipo, a galera. Imagina uma rede aqui. Aqui nessa casa, tipo, ó, em qualquer lugar aqui, ó. A gente coloca a rede aqui. Eu pego uma bola aqui, ó. Tum, tum, por cima. Tum, tum. Imagina, tipo, jogar vários bagulhos. Porque com a rede, mano, a gente joga beach tênis, joga vôlei, joga futebol. Tudo de bom, mano. Mano, vai ser muito massa, tá ligado? É, então, caro. Hã? Caro. Então, acho que é. Porque eu fui ver uma vez uma festa, cesta de basquete, sabe? Só a cesta, era R$3.000. Mano, eu acho que vai ser caro, mas se eu encontrar, eu vou comprar. Porque, mano, eu quero. Tá ligado? Tipo, trazer esse bagulho pra casa? Nós quer. Nós quer? Se você quer, eu quero. Você quer também? Eu quero também, de graça. Mano, eu vou trazer esse bagulho pra casa. Só que antes disso, mano, eu quero mostrar pra vocês como que funciona essa rede da Base, porque eles estão patrocinando esse vídeo aqui. E lembrando, eu vou dar 5 banquinhas pra vocês de R$100. Então, mano, não perde essa oportunidade. Usa o meu cupom LEO2022 na hora que você fazer o cadastro na Base pra você ter uma oportunidade de ganhar uma banquinha de R$100, demorou? Então é isso, papai. Com R$100 você pode ganhar mais dinheiro e ficar cheio da grana. Bora! Vou te mostrar e partiu comprar a rede. Vem! Rapaziadinha, antes da gente ir lá, mano, ó, se vocês estão vendo isso aqui, é porque deu bom, né, meu parceiro? Seguinte, rapaziada, quero falar pra vocês que a Base é a melhor plataforma pra você jogar e se divertir nessa fase da terra, mano. É legalizada e ela é só pra maiores de 18 anos, tá bom, rapaziada? E você maior de 18 anos, joga com responsabilidade. Agora, se você é maior de 18 anos, vai jogar com responsabilidade, eu tenho uma boa notícia pra dar pra você. E eu vou disponibilizar, mano, um bônus de boas-vindas que eu e a Base estão oferecendo pra vocês. Usa esse código aqui, ó. É LEO2022. Mano, você colocando esse código na hora de fazer seu cadastro, rapaz, você vai ganhar um bônus de até R$1.000 e 40 rodadas grátis, meu parceiro. Tá esperando o quê? Mano, vem jogar na Base, que é a melhor plataforma, aonde você consegue fazer o seu depósito no Pix e o seu saque pelo Pix, sem burocracia nenhuma, mano. É só você fazer o seu cadastro tudo bonitinho, que você vai ter sucesso, com certeza, tá bom, meu parceiro? Então é isso, legalizado aqui no Brasil, sem burocracia, sem nada. Mano, nosso time é perfeito. Eu, você, Neymar e Virgínia. Mano, que isso? Mano, que plataforma? Olha isso aqui. Isso aqui, mano. Isso aqui é uma plataforma de... Isso aqui é de respeito. Esse negócio, ó. A Blaze é completamente online, rapaziada. Você consegue ver em tempo real quem tá jogando aqui, ó. Mano, a galera tá toda jogando. E, velho, você consegue acompanhar tudo. Quem ganhou, quem perdeu, papapá, pipi. E é isso, meu parceiro. Bora jogar com a gente? Primeiramente, então, fez seu cadastro, usou meu código LEO2022. Agora vem aqui, ó. Clicou aqui em cima, faz o seu depósito. Depósito, igual eu falei, é pelo Pix, mano. E o valor mínimo no Pix é vintão aqui na Blaze. Demorou? Colocando lá seu vintão, seu senhão, qualquer valor que você deseja jogar. Mano, já vai subir aqui pra banca direto. Vai aparecer aqui em cima o seu saldo. E, mano, agora é só jogar e se divertir. Lembrando que você pode ganhar ou perder, demorou? Então, mano, não seja ganancioso. Hoje eu vou mostrar pra vocês o jeito que eu jogo. Cada um joga de sua maneira. E agora partiu, que eu vou mostrar as minhas habilidades do Léo da Hornet jogando. Mano, aqui eu vou colocar minha quantia. Fechou, meu parceiro. Coloquei aqui, ó, tamo pra próxima rodada. E como que funciona esse jogo, rapaziada? Tá vendo esse gráfico subindo? Enquanto esse gráfico tá subindo, meu parceiro, você vai multiplicando a sua grana. Se o gráfico crashar, tá ligado? Se o jogo crashou, se o jogo parou de subir, mano, você perde se você não tiver retirado seu dinheiro. Então fica bem atento, não seja ganancioso. Retira aquele valor que você acha que tá legal. E é boa, mano, tá ligado? Você tem que ser pé no chão. E esse jogo tá subindo demais, viu? Ó, todo mundo teve lucro. Você tá doido? Subiu muito. Nu! Então bora lá, meu parceiro, chegou a minha vez de jogar. Mano, começou a subir e olha que meu dinheiro começou a multiplicar. Mano, você tá doido? O bagulho já tá subindo, o meu dinheiro já tá subindo. E meu parceiro, quanto mais sobe, mais eu ganho. Então bora lá, bora lá, bora lá. Vamos ver se a gente vai ganhar essa rodada. Primeira rodadinha do dia. Bora, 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 bora. Vou retirar em 3,
2, 1, retirei. Mano, esse é meu ganho. Você tá doido, meu parceiro? Nossa primeira jogadinha já deu boa, já deu win. Mano, moleque, eu gosto de jogar na base, mano, porque me dá adrenalina. Você sente daí? Mano, de verdade, meu coração acelera. Eu quero ganhar, tá ligado? Mano, vamos pra mais uma. Bora pra mais uma que eu tô confiante. Hoje eu tô pro jogo. Essas aqui são minhas habilidades jogando na Blaze. Então bora pra mais uma, meu parceiro. Eu acabei de ganhar uma. Essa aqui é a segundinha. E eu vou levar, viu? Eu vou levar, viu? Tumor, tumor. Ó, quanto mais sobe, mais eu ganho. Bora, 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 bora. Bora, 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 meu parceiro. Bora, meu parceiro. Nossa, agora é win. Agora é win. Chamou. Tumou, rapaziada. Ganhei. Ganhei. Mano do céu. E eu já tô deles, meu parceiro. Não importa se eu perder, tá ligado? O importante é sempre ganhar mais. E o mais legal é que você consegue ver todo mundo que tá ganhando também, ó. Vem tempo real. Jogar online, mano. O bagulho é insano. Bora pra mais uma. Bora pra mais uma. Bora, meu parceiro. Sobe. Ah, perdi, meu parceiro. Ah, não é possível, não. Bora pra mais uma. Bora pra mais uma que a gente ainda tá ganhando. A gente tá ganhando. Bora, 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 bora. Vai subindo, vai subindo, vai subindo. Quanto mais sobe, mais eu ganho. Quanto mais sobe, mais eu ganho. Quanto mais sobe, mais eu ganho. Bora, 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 bora. Bora, vai, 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 vai. Vai subindo, vai subindo, vai subindo. Vai subindo, vai subindo, vai subindo, vai subindo, vai subindo. Boa, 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 boa. Boa, boa, boa. Mano, tá top. Tá top. Eu gosto assim, eu gosto quando eu ganho. Nossa, mano, mas eu tô subindo. Tô subindo o saldo, coisa tá boa. Coisa tá boa. Bora, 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 bora. Bora pra mais uma, papai. Mano, acabei de ganhar. E rapaziada, você não precisa esperar subir muito, tá ligado? Se você já quiser retirar, por exemplo, agora, ó, o botão de retirada já tá válido. Você pode retirar na hora que você quiser. Por exemplo, ah, eu quero tirar agora. Beleza, vai lá, retirou, mano. Vem da mesma forma, tá ligado? Você não precisa esperar bastante. Mano, cada um joga da maneira que quer. Às vezes as pessoas gostam de subir bastante, tem gente que joga pouco, tem gente que sobe bastante, pouco, bastante. Mano, depende da sua energia, tá ligado? Se você achar que é baba bastante, você baba bastante. Se achar que é baba pouco, você baba pouco. É mais ou menos assim. Agora, eu quero te mostrar um outro jogo que eu gosto muito. Eu quero mostrar pra vocês como é que joga, pra vocês poderem jogar também. Clica em Mines. É esse jogo que vocês estão vendo aqui. Esse jogo aqui é maravilhoso de jogar. Por quê? Aqui está repleto de diamante. Cada vez que você clica nesse quadradinho, vai abrir ou diamante ou uma bomba. Então, mano, você tem que ficar ligado. Porque se você pegar diamante, você ganha dinheiro. Se você pegar a bomba, você perde, tá ligado? Então, rapaziada, vai clicando aqui, vai pegando diamante. E quanto mais diamante você pega, mais dinheiro você ganha. Basicamente, o jogo é esse. Mano, simplesmente o jogo é assim. E é muito massa de jogar. Dá uma adrenalina. E, meu parceiro, quando você ganha, você fica muito feliz. Vem comigo que eu vou te mostrar. Aqui na quantia, você coloca o valor que você deseja jogar. Aqui é a quantidade de bomba que você quer no seu jogo. Eu vou colocar 4 minas e bora começar o jogo. Vamos começar aqui por baixo hoje. Normalmente começa aqui em cima. Mano, já achei 4 diamantezinhos. É agora que o nervoso vem. 5. Ai, meu Deus. 6. Mano, 6 é bastante já, hein? 6 é da hora. 6 eu vou retirar já. Mano, retirei. E o mais legal de tudo, ó, que você consegue ver onde estavam os diamantes, quais os diamantes que eu peguei, certo? E aonde estavam as bombas. Mano, eu cliquei num diamante no meio de 2 bombas. Quase que eu explodo. Mas, mano, bora pra mais uma. Bora pra mais uma, que esse jogo aqui é sensacional de forrar. Ó, se liga. 1 diamante. 2. 1. 2. Ai, mano. Aqui no meio, ó. Tumor. Agora, aqui ou aqui? Pra gente fazer um desenho legal. Em cima. Tumor. Mano, já tá top. Ó o desenho que eu fiz. Esse desenho aqui é legal. Vou tentar fazer ele de novo. Chama, papai. Rapaziada, se você quiser pegar, mano, um diamantezinho e também retirar, você consegue... Olha onde estavam as bombas. Tava tudo enfileirado. Você consegue pegar, tipo, um diamantezinho, 2 diamantezinhos e retirar. Consegue pegar 3, 4, 5. Mano, é quantos diamantes você quiser, tá bom? Então, rapaziada, clicou aqui, ó. 1, 2, 3. E quer retirar, você consegue. Ah, mas eu quero, mano, 4. Então, você também consegue. Quando ficar vermelhinho aqui pra você, você já pode retirar. Beleza, rapaziada? Mano, só mais umzinho. Chama, papai. Será que eu pego mais? Ah, não. Já vou retirar. Vou retirar.
porque já tá aqui, já tá disponível. E rapaziada, é assim que funciona a Blaze, mano. É o melhor site pra você poder jogar e se divertir com qualidade e segurança, porque, mano, esse site aqui é sensacional. Então, vem jogar com a gente, porque, mano, pra você sacar é bem rápido, tá ligado? Clicou aqui em sacar, mano, você vai colocar o mesmo Pix que você usou pra fazer o depósito, que já vai cair na mesma conta que você fez o seu depósito. Colocou o Pix, mano, espera só um pouquinho que já vai cair. As retiradas da Blaze são as mais rápidas que existe. Então, mano, vem jogar com a gente, vem fazer parte desse time, porque só falta você. E lembrando, usa meu código LEO2022 pra você ganhar bônus de boas-vindas de até R$1.000 e 40 rodadas grátis, demorou? E antes que eu me esqueça também, aqui na Blaze ela é tão zica que vocês, mano, conseguem entrar em contato com suporte 24 horas por dia, 7 dias da semana, em qualquer lugar que você estiver jogando. Mano, pode ser tablet, celular, computador, qualquer aparelho móvel que tiver acesso à internet, e você consegue solucionar seus problemas. Demorou, rapaziada? Vem pra Blaze, que é a melhor que tá tendo, e sai desse que não vale nada, meu parceiro. Vem com nós, meu parceiro. Vem com a gente. E partiu pro vídeo, demorou? Fala, papai. Acabei de ganhar aquela grana na Blaze. Mano, vocês viram como joga? Lembrando, eu vou dar 5 banquinhas de R$100 pra vocês que usar o meu código LEO2022. Usa e abusa do código, porque você vai ganhar bônus na Blaze. Demorou, rapaziada? Então, partiu comprar essa rede, porque, mano, eu tô empolgado. A casa tá muito quieta. Não tá tendo esporte, não tá tendo jogo. Olha quando tinha o Futimesa, como essa casa era bem mais animada. Ó, o que eu tô tentando fazer, rapaziada, é trazer a alegria pra essa casa de novo. Porque, mano, quarta-feira de tarde, tá todo mundo meio que, tipo, fazendo alguma coisa pra cada canto, tá ligado? A galera não tá mais aquela, não tá tudo aqui, não tá unido. Então é isso que eu acho. Eu acho que se eu conseguir juntar a galera de novo, a casa vai tá mais animada, tá ligado? Então é isso que eu vou fazer, mano. Essa é a minha missão hoje. E eu vou dar aquela animada na casa. Mano, nem que eu tiver que fazer trollagem pra isso acontecer, meu parceiro. Porque você tá doido, essa casa tá muito parada aqui. Eu quero uma exceção. Quero coisa acontecer. Eu quero futimesa, eu quero vôlei, eu quero beach tênis, eu quero futevôlei, tá ligado? Eu quero tudo. Rapaziada, cheguei aqui no shopping de Londrina. E meu parceiro, olha uma coisa que acontece quando eu venho no shopping com a Dodge Ram. Eu não consigo passar. Mano, o retrovisor pega ali já, aqui ó. Lá não passa, tem que... A roda também... Ah, olha o que acontece. É tudo no limite. Eu não consigo pegar o papelzinho, ó. Tipo, se liga. Me dê. Por favor, retire o ticket. Vai, você consegue. Vai, vai, vai. Aê! Você tá doido? É difícil, né, que esse cara não é muito grande. Pô, parece um... Você é doido? Tá fechando minha cabeça. Me empolguei. Ah, mas aí você só rela o pé, ela já sai. Você é forte pra caralho. Eu amo esse carro, mano. Esse carro é zica. Olha o drift. Chama. Mano, esse carro não passa em lugar nenhum. Não passa. Olha, tudo... pequenininho. Conseguiu parar o carro aqui dentro. Mano, esse carro é muito grande, dá muito trabalho. Tive que passar em cima de 5 canteiros. Eu vou levar um fumo ainda do Bardinho, sério? Vai mesmo. Vambora. Vambora, que eu quero trazer alegria pra galera. Rapaz, esse carro é grande, hein, moço? Você tá doido? Bom, rapaziada, chegamos aqui na Decathlon. Mano, a Decathlon é uma loja... Opa! Que vende tudo. Que vende tudo, mano. Eu queria uma parceria com a Decathlon, de verdade mesmo. Peço por gentileza pra vocês ir no Instagram da Decathlon e falar patrocina o Léo da Hornet pra eles verem nós. Porque, mano, o golzinho que eu comprei lá pra fazenda é esse aqui. Eu quero uma mesa de pebolim também, ó. Uma de ping-pong assim, ó, pra colocar lá em casa. Nossa, ou na fazenda. Da hora, hein? Mas hoje a gente vai atrás, meu parceiro. É de uma rede. Aqui tem tudo, ó. Tem gol, tem cesta de basquete. Tem bagulho pra navegar no lago. Só que o que eu quero mesmo é uma rede. Vamos ver se tem aqui. Cara, essa loja aqui é sensacional. Você é louco. Cara, é, pô, é Estados Unidos essa loja. Eu queria contar tudo dessa loja. Ó, já temos aqui a bola de vôlei. Eu gosto de jogar vôlei, mano. Ainda mais na praia. Mano, vamos ver se a gente acha a rede. Rapaziada, eu falei com o atendente aqui, ó.
E essa aqui que é a rede. Mano, olha só isso aqui. Isso aqui é zica demais. Olha como que é feito. Olha, eu tinha duas. Tem essa aqui que tá custando hoje R$799. É esse modelo aqui, vocês estão vendo. E também tem esse aqui que custa R$999,999. Ou seja, R$1 milhão. Mano, ela tem esses três modelos aqui, ó. Esse pequenininho, tá vendo? Esse um pouco médio, tá vendo? E esse um pouco maior. Mano, eu acho que a gente vai usar um médio lá em casa e um grandão quando eu levar isso aqui lá pra fazenda, tá ligado? Então, mano, eu acho que é a melhor aquisição que a gente pode fazer. É uma rede de R$1.000. Mano, olha isso. Mano, isso aqui é retrátil, tá ligado? A gente vai montar um aqui, levantar ela, esticar a rede e já tá pronta, tá ligado? Agora vamos ver as bolas de vôlei e também... Aí, mano, já tá do seu lado. Puxa, tá aqui? E também o beach tênis, que eu quero as raquetes pra jogar. Mano, quero amassar os moleques. Já jogaram beach tênis? É legal, viu? Eu joguei uma vez só. Mano, essa bola aqui é boa, hein? Essa bola é R$150? Tem essa de 59, ó. Não, eu gostei de 59, os moleques vão perder essas bolas. Mano, a Sky vai furar, né? É, mano, a Sky, rapaziada, em casa, ela vai lá, morde a bola, fura todas as bolas. Demora, eu vou levar três bolinhas dessa pra, né, se perder ou chutar, ou a Sky furar, tem mais uma de reserva. Vamos levar então três bolas. Malabarismo? Vambora, que hoje o bagulho, hoje a comprinha vai ser da hora. Quero ver se aquela casa não vai animar. Bora, rapaziada, acabei de encontrar as raquetes de fazer beach tennis, tá ligado? Agora o bagulho vai ficar louco. Bora, meu parceiro. Você é profissional aqui. E vamos ver como que a gente tem. Tem vários modelos. É, essa aqui, ó, iniciante, liquidação. Eu gosto de liquidação. Liquidação parece que é coisa boa. É, vamos ver. Mano, essa de iniciante, ninguém lá sabe jogar. Eu joguei uma vez e tô achando que eu sou profissional já. Então vou comprar uma raquete profissional pra mim. Iniciante pros meus amigos, certo? Mano, vamos ver qual que é a mais bonita. Mano, olha essa aqui, que louca. Nossa. Essa aqui tá em liquidação. Essa aqui, ó, de 600 conto, tá por 350, rapaziada. Metade do preço. Nossa, esse aqui tá quanto? 350. Que diferente dessa? Ah, essa aqui é mais leve, hein? Olha aqui. Essa aqui parece que é de madeira. Essa aqui parece que é fibra de carbono. Essa aqui é fibra de vidro. É muito louca essa raquete de bistec. Mano, imagina. Imagina, ó. Eu acho que vai dar uma animada na galera, né? Lógico, vai. Sem uma cara mesmo. Ó, eu vou comprar tudo. Eu vou comprar rede, eu vou comprar bolinha, eu vou comprar raquete. Vou instalar lá. Eu só quero meus amigos em casa, mano. Em casa pra nós dar uma jogadinha, tá ligado? Tá ligado? Tipo, eu acho que vai ser uma coisa muito massa. Que eu tenho fé que vai funcionar. Mano, eu gostei dessa. Eu gostei dessa. Essa aqui tá 250 também. Parece que eu gostei mais dessa. Mano. Tem uns kitzinhos aqui embaixo também, ó. Ó, essa aqui já vem duas. Nossa, essa aí é boa, hein? Vem e duas. Essa aqui, ó. Vem com a bolinha. Ó, iniciante, 600, já vem uma bolinha e vem duas raquetes. Mano, eu acho que é igual essa. Igualzinho. Mano, eu vou pegar um kitzinho desse, então, pros meus amigos jogar. Ó, já vou pegar um kit com duas. Duas raquetes aqui, ó. Top, hein? Fechou? E já vem uma bolinha. 600, isso aqui. E essa aqui, mano, que me chamou muita atenção. Isso aqui tá na liquidação por R$350. E esse aqui é de fibra de vidro. E em volta dela é fibra de carbono. E é muito leve, mano. Eu pensei que fosse pesado isso aqui. Segura pra você ver. Nossa, é levinho. É levinho, né? Será que funciona quando baixa na bolinha? Mas quanto mais pesado, mais bolinha. A bolinha vai mais longe. Acho que não, acho que cansa mais. É verdade, cansa. É dura do mesmo jeito, mano. Tipo, ela só é leve, mas é dura. Essas ali é mais barata, essas daí do canto aí? Deixa eu ver. Esse aqui é profissional. Tá pega, R$1.000 essa raquete aqui. De R$2.000, de R$2.000, R$1.000. Nossa, ela é, olha aqui, inteira de fibra de carbono. Inteira de fibra de carbono. Isso aqui é uma nota. Nossa, é levinha. Essa daqui é R$2.000, rapaziada. Deixa eu ver. Olha isso aqui. Nossa, parece uma pena. Não é? Você tá segurando nada, não. Nossa, isso aqui eu vou comprar pra mim. É mais leve, mano, que o celular. Eu sou profissional, mano. Eu sou profissional, tá ligado? Aqui, ó. Vai, Jamie. Moça, você nem faz força, a bola vai longe. Eita, pega. Caiu. Aqui. Pega aí. Mano, essa tela... Já piscada que deu aí, porque o Jamie pegou a raquete, deu na câmera com tudo. Acertei a câmera, bicho. Eu falei que quebrou a câmera. Ele olhou assim,
para de gravar. Mano, mas é isso. Gostei muito da raquete. Uma raquete de R$2.000 que eu tô comprando aqui. R$2.000. Tipo assim. É, tá promoção. É promoção, mas se eu comprar. Acho que por isso que não tem mais aqui, ó. Os caras que é profissional aqui em Londres levou tudo já. Levou tudo já. Mano, então beleza. Comprei uma raquete profissional de beach tennis. Ah, moleque, ó. Vai quebrar, Zé. Bestente. Gostei. Mano, então é isso. Vou levar todas as raquetes aqui. Agora a gente tá precisando de bolinhas. Olha o tanto ali atrás ali, ó. Mano, então a gente vai comprar agora bolinhas. Eu não sei qual bolinha. Nossa, que bolinha legal. Uma bolinha igual a lata de sardinha. Amigo, qual que bolinha que é boa aqui? É? Só pra dar uma brincadinha. Essas daí elas são de lembra, a pressão dela é um pouco maior. Ah, tá. A raquete tem a questão que ela não vai desempenhar tão bem ali no jogo. Ah, então eu vou pegar outra. Essas daqui? Cara, ela vai funcionar, mas não é tão boa pra isso também. Vou pegar só pra dar uma brincada. É bem levinha, né, ó? É bem levinha. É, só pra ficar jogando por cima da rede, vamos ver. Ali, tem um... aquelas dali, que jogo é aquele ali? Eu não sei qual que é aquele ali. Aquilo é tênis, né? Ah, é tênis. Legal. Mano, eu vou pegar essa bolinha aqui só pra desencargo, que eu fiquei curioso. Que ela é bem levinha, só que as bolinhas de beach tennis são essas aqui, ó. Vem três, vem três, vem três. Vamos levar essas bolinhas aqui, porque em casa tá ligado, né? Ah. Eu acho que vai sumir essas bolinhas. É, cada pegada da Sky e da Mona Lisa, filho, é uma por dia. R$50 cada bolinha dessa? R$150 de bolinha eu tô comprando, rapaziada. Isso aqui, rapaziada, isso tudo que eu tô comprando é pra juntar essa equipe Hunters aqui. Se os moleques não ficam lá embaixo jogando isso aqui, eu vou dar na cara deles, porque eu tô comprando pra casa isso aqui. Isso aqui é pra gente, isso aqui é pra jogar e se divertir. Tudo comprado, mano, comprei bola de vôlei, comprei raquete, comprei rede. Agora é só ir pra casa, instalar tudo. Mas antes disso, vamos ver quanto que deu essa parada, galerinha. Essa bola aqui, mano, que eu achei muito linda. Parece dos Lakers, tá ligado? Eu vou deixar lá na decoração do meu quarto, assim, ó. Comenta aí, qual que é a próxima coisa que eu compro pra casa? Vocês querem um pebolim? Ou vocês querem, mano, bagulho de basquete? Eu gosto de basquete também. Vamos ver quem acerta mais? O Gui falou que ia comprar, mas talvez eu compre. Vamos ver, papai. Chama. Agora vamos levar tudo isso aqui pro carro e partir montar lá em casa. R$3.000. Ai, que dor no coração. Chama, Zeca. Mano, comprei uma rede. Tomara que os moleques gostem, de verdade, mano. Comprei, mano, pra casa. Bagulho pra gente brincar, pra gente curtir. Mano, eu só quero a casa junto. Bom, então eu cheguei em casa feliz da vida que eu acabei de comprar uma rede profissional pra me jogar beach tennis. Olha que eu comprei pra reunir a galera da casa. Falei com meu amigo Guilherme, que era o único amigo que tinha aqui na casa, e ele ficou super empolgado e super animado. De repente apareceu o Gabs. O Gabs é o engenheiro pró da casa. Mas eu vou brincar? Na casa. É, porque eu não quero ser o último a ser escolhido. Cê é louco, parceiro. Vai ter que fazer... trançar a rede? Ah, não. Mentira. Tem que trançar a rede? Cê é louco, corintiano. Ó, é assim, ó. Ah. Depois fica assim, né? Ah, não. É facinho, viado. É facinho. Só que ele, infelizmente, vai ter que sair com o Gui e eles foram embora. Aí lá vai eu ver como que funciona pra montar essa rede. Aí lá vai eu olhar o manual pra ver como que monta essa rede. Olhei, olhei, olhei. Mano, não entendi nada, rapaziada. Não entendi nada. Não entendi não, nem como funciona. Não sei como começa. Bom, vou começar desencapando tudo isso aqui e organizando pra ver se tá tudo certinho. Separei tudo certinho aqui, mas rapaziada,
Deu ruim, mano. Deu ruim. Eu não sei se veio faltando peça ou se eu comprei uma rede que não vem rede. Daí eu vou ficar triste. O que aconteceu, rapaziada? Pelo que eu olhei aqui, ó, vem uma rede de 2 metros, 1 metro, 1,20 m. A maior é a 2 metros. Eu não sei se ela vem dobrada ou não. Só que não tem rede, meu parceiro. Não tem rede. Eu olhei no tutorial no YouTube e percebe que essa parada aqui é feita só pra fazer a marcação no chão. Ou seja, não é a rede, tá ligado? Não tem rede. Isso aqui não é a rede. Cadê a rede da nossa rede que eu comprei? Ah, mas tá de brincadeira isso aqui. Eu comprei uma rede que não vem rede. Gastei 3 mil reais pra comprar uma rede e não comprei a rede. Eu não sei se tá faltando peça ou se... tem que comprar a rede separada. Você tá doido, sabe? Agora fiquei chateado. Deu ruim, mano. Deu ruim. Tem que comprar a rede. Vai que a rede é mais cara que você ainda. Você é louco. Mil reais só nesse negocinho aqui, cara. É complicado. Mano, vamos lá. Vamos ver se a gente acha a rede. Mas, juro, tô chateado. Tô chateado de verdade. Porque, mano, não tem ninguém em casa. Ninguém nem viu que eu comprei as paradas. Queria fazer uma coisa legal, já não deu certo. Vou fazer o seguinte. Vou deixando esse vídeo por aqui. Vou ir lá na Decathlon agora. Vai ter continuação desse vídeo, senão esse vídeo vai ficar gigantesco. Vou ter que fazer quase tudo de novo. E aí, na hora que eu voltar, vamos montar a parada pra gente conseguir fazer um beach tênis hoje, se alguém chegar aqui na casa. Pode ser? Mano, vou deixando esse vídeo por aqui, então. Se você gostou, mano, deixa muito like. Mano, deixa o like pela tentativa de fazer esse vídeo dar certo. Mas, às vezes, os vídeos não dão certo. Às vezes, acontece. Igual que eu gravei com o Coronado. Eu achei o óculos que ele queria. Fui no shopping... procurei, até pensei que não ia dar certo, mas no final deu. Só que no vídeo de hoje... não deu certo, papai. Só gastei dinheiro e não vou brincar. Gastei 3 mil conto. Mas no próximo vídeo vai dar certo. Acompanha, que se vocês quiserem ver esse beach tênis aqui em casa, eu vou fazer de tudo pra que dê certo. Demorou? Nem que eu gaste mais 1.000 reais pra comprar rede. Caramba. Fui.